Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Está começando aqui mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora, vem junto com o Nilson Araújo, trazendo informações da nossa cidade e também da nossa região. Hoje é sexta-feira! Final de semana chegou, minha gente! Dia 22 de novembro de 2019. Olha aí, vamos lá, pessoal participando aqui junto com a gente pelo WhatsApp, já colocando na tela, é o 997824426. Reclamações, os problemas do seu bairro, da sua rua, envia aqui para a nossa central de jornalismo. Hoje você vai acompanhar aqui no Jornal da TV SB Notícias, Padre Reginaldo Manzotti. Estará hoje aqui em Santa Bárbara do Oeste, na Casa de Maria, e a Rádio Brasil vai fazer a transmissão ao vivo. Já já os detalhes aqui no jornal. E ainda, olha, um criminoso invadiu um açougue aqui em Santa Bárbara do Oeste. Ele estava bem vestido, por sinal, hein? Essas e outras notícias aqui no Jornal Edição de hoje. Eu volto já já. Você sabia que a Rádio Brasil atingiu 1.300.000 acessos no portal radios.com.br? Isso mesmo, 1.300.000 acessos, apenas no maior portal de rádios do Brasil. Seu rádio está ligado. Esse número é 82,37% do acesso do rádio barbarense. Mais ouvida. Por isso que a Rádio Brasil é a força do rádio de Santa Bárbara. Número 1 no seu rádio. É isso aí, por isso que a Rádio Brasil é a força do rádio de Santa Bárbara do Oeste. E hoje nós vamos estar transmitindo ao vivo, né, pelo nosso site radiobrasilsbo.com.br e também pelo portal SB Notícias. É um evento que vai ter aqui em Santa Bárbara do Oeste com a presença do padre Reginaldo Manzotti, tá bom? Olha aí, é ao vivo nesta sexta-feira. É o evento Momento de Espiritualidade, o Poder Oculto. Começa já a partir das 5h30 da tarde, já a equipe da rádio ali já, né, pronto para fazer a cobertura. Transmissão ocorre às 18 horas e você vai poder acompanhar pelo AM 690 ou também pelos sites radiobrasilsbo.com.br e sbnoticias.com.br. Legal, gente? Padre Reginaldo Manzotti hoje aqui marcando presença em Santa Bárbara do Oeste. Já não tem mais ingresso, hein? Tudo vendido. Em 3 dias, quando foi anunciado que ele estaria aqui na cidade, em 3 dias já foram vendidos 4 mil ingressos, hein? Que maravilha, hein? Vai ser uma noite de muita bênção, eu tenho certeza, lá na Casa de Maria. E chegue bem cedo, viu? Chega já para você já ir se acomodando, né? Pegando ali o seu lugarzinho, a Casa de Maria, para que a gente possa ter aí uma sexta-feira muito mais dinâmica e diferente, né? Olha, um roubo que aconteceu ali na rua Floriano Peixoto, as imagens que vocês vão acompanhar, dá para ver. O criminoso bem vestido, né? Elegante, por sinal. Foi num açougue aqui na Vila Santa Terezinha, na rua Floriano Peixoto, na tarde de ontem. Vamos colocar as imagens, olha aí, de óculos, a camisa azul bem vestido. Olha lá na mão direita dele o revólver, a arma de fogo. Olha aí, ó, cabelinho bem cortado ali, tá, né? Olha aí, bem vestido. E lá tem uma... inclusive uma cliente ali do lado dele, hein? Olha que ousadia, né? Olha aí, ó. Ousadia. Esse vídeo foi circulado ontem nas redes sociais, pedindo para que quem reconheça denuncie para o 190 da Polícia Militar. Dá para ver certinho, né? Se o cara se alguém viu e conhece, pode ligar 190, denuncie. E a gente coloca aí essas imagens. Olha ele tranquilamente. Isso me fez lembrar uma vez. Lembra aquele caso que teve numa farmácia aqui na Vila Linópolis? O cara também bem vestido. Aí ele foi fazer o assalto porque ele disse que... a família, né? Disse, né?
Na verdade, naquela ocasião, tinha lá um policial à paisana, onde aconteceu, né, o ladrão lá, o criminoso foi morto, né? E agora a gente vê aí, ó, esse mesmo caso, idêntico, parecido, né? Esse rapaz aí muito bem vestido, praticando, né, este roubo, esse assalto ali no açougue na rua Floriano Peixoto, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Bom, ontem aconteceu a paralisação, houve uma paralisação dos ônibus, né, do transporte público aqui de Santa Bárbara do Oeste, onde os motoristas, os funcionários, colaboradores ali, ó, estavam reivindicando o pagamento integral de seus salários, né? Foi ontem pela manhã um transtorno aí para a população. O sindicato disse que já estava havendo uma negociação desde o quinto dia útil até o dia de ontem, só que a Sertran Nova Via não tinha dado nenhuma posição, que tinha só depositado, feito o pagamento de metade do salário dos trabalhadores. E aí aquela confusão tudo, que quem acabou pagando o pato também foi a população, que ficou sem o transporte, né? Bom, vamos lá. A gente ouviu lá o sindicato ontem, vamos lá com a nota aqui enviada pela Sertran Nova Via, que informou que quitou os salários dos seus colaboradores em prazo acordado com a direção do sindicato da categoria. Pois é, olha aí. Essa nota ainda diz assim, ó, que no dia de ontem a Sertran Nova Via informa que, visando a melhoria de nossos processos, a empresa investiu em um novo sistema de folha de pagamento. Contudo, olha aí, contudo, devido ao volume de informações, o trabalho não foi concluído no prazo previsto. Mas de forma responsável, para não afetar os funcionários, a Sertran efetuou o pagamento dos salários no dia 7 de novembro, que foi o quinto dia útil, sem ter fechado completamente a folha de pagamento. Nesse processo, alguns funcionários receberam salários menores e outros maiores, o que foi relatado ao sindicato da região, e foi solicitado um prazo de até o dia 20 de novembro para que todas as inconsistências fossem resolvidas e o pagamento da diferença efetuado. O sindicato concordou com o prazo, que foi cumprido pela empresa, sendo que no dia 20, que foi anteontem, o pagamento total foi realizado corretamente, conforme combinado, e ontem, dia 21, né, o dia da paralisação, o holerite e o comprovante de pagamento foram enviados a todos os envolvidos. A Sertran Nova Via é uma empresa que se preocupa com seus colaboradores e sempre pagou todos os seus deveres em dia, respeitando o trabalhador. Aí as imagens do fim dessa paralisação que ocorreu ontem por volta das 8h10 da manhã, né? Volta para mim. Tá aí, a gente ouviu, né, o sindicato ontem, e agora, através dessa nota, ouvimos também a Sertran Nova Via. E nós, como cidadão barbarense, esperamos que isso não ocorra mais. Essas paralisações, essas possíveis greves, né? Vou falar para você, hein? A população que sofre com essa dor de cabeça. Porque o que teve de gente ontem que entrou em contato com a nossa, né, central de jornalismo, reclamando, que estava lá no ponto de ônibus, esperando, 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 e não passava ônibus, né? Quer dizer, o cidadão acaba sendo prejudicado também, né? Sabe? Tem que ter aí, tem que falar a mesma língua. É isso que eu sempre falo, minha gente. Sempre falo, sempre relato aqui para vocês. Sertran, sindicato, tem que falar a mesma língua, andar na mesma linha ali, ó, né? A gente já paga R$4,40, uma tarifa cara para dedéu, não é verdade? E nem cobrador tem, né? Algumas linhas não tem mais cobrador. Agora, quando você precisa do serviço, é um serviço desse jeito, né? A gente está aqui para ajudar a população, não para complicar mais ainda. Ponto final, mas antes do ponto final aqui do nosso jornal de hoje, tem uma prestação de contas. Vocês estão lembrados que eu fui lá nas mediações da Avenida Pérola Baiton e também na Avenida Tiradentes, reclamação dos motoristas, de pais ali que levam seus filhos
agora tem um novo colégio lá, né, o Ideal, e o grande fluxo de veículos agora, principalmente no horário de pico, é intenso mesmo o fluxo de veículos. E eles reclamavam, pediam, né, fizeram a reivindicação de obstáculos, de lombadas, olho de gato, alguma coisa assim, para que os veículos pudessem reduzir sua velocidade. Nós voltamos lá hoje e veja só, ó, a Prefeitura, através da Secretaria Municipal de Trânsito aqui de Santa Bárbara do Oeste, colocou aí, né, a lombofaixa na Avenida Tiradentes, em frente ao Colégio Ideal. É? Aê, muito bem. Olha lá, agora a atenção dos motoristas que passam ali, né, neste local, bem em frente ali ao colégio. Tem alguns motoristas que não percebem ainda a lombada, né? Porque não está acostumado ainda, mas tá aí, ó. Agora fique atento, tá? Ao passar ali. Reduza a velocidade. Tem crianças que passam ali, ó, o dia inteiro. E a gente tem que dirigir aí com responsabilidade, não é verdade? A responsabilidade do trânsito cabe a cada um de nós. Então tá aí, prestação de contas, a gente foi lá, faz uns 5 meses que a gente fez essa matéria e hoje a gente voltou lá para mostrar que o município também fez. Esse é o nosso trabalho, tá? Não fez, a gente cobra. Se fez, a gente mostra. Beleza? Olha aí, a Sandra. Oi, Sandra. Sandrinha lá do San Marino. Oi, Sandra. Como é que é? Ô, Josué, o pessoal tá seguindo o Nilson Araújo, hein? Olha o que a Sandra falou ali, ó. Sobe pra mim aqui, ó. Ô, Nilson, te vi na rua hoje. Eu tô... Cuidado, hein? Cuidado, vocês estão me seguindo. O Guilherme. Bom dia, Nilson Araújo. Bom dia, Guilherme. Bom dia, Terezinha. A Tereza, né? O Machado José Francisco. Parabéns. Olha aí, então tá bom, tá um alô, um abraço para todos vocês aí. Hoje então, já a partir das 18 horas, a gente vai fazer uma entrevista exclusiva com o padre Reginaldo Manzotti, transmissão ao vivo pela Rádio Brasil e também pelo portal SB Notícias. E amanhã, todo mundo convidado também, amanhã sábado, no Baile do Havaí do Esporte Clube Barbarense. Vai ser aquele baile, hein? É, daqueles mesmo, tá bom? Excelente fim de semana, até segunda-feira. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo. Tchau!